agora sim, ó, pegamos uma trilhazinha, uma estrada de chão aqui, ó. Vamos botar a segunda aqui e escutar o pesão arder. Vai pular as motos lá, Bianca. Agarra as motos lá, formiga! Vamos! Ah, caiu. Agarra as motos! Dale, dale, dale! Meu Deus! Isso, bota pra arder, bota pra gritar! Eu achei de buraco, ó. É, vai devagarzinho. Vê só a combinha boa que ficou, né, cara? Nossa, boa, hein? Caraca, tu fica representando. Você não dirigiu ainda pra você falar? Não, mas só de sentir o motor. Dá pra ver, quando, né? Já dá pra saber, já. Ó. É pra colocar aqui o bloco. Aonde? Aqui, aqui, aqui. Ó o buraco, ó o buraco, ó o buraco. Ai, ó o buraco, ó o buraco. Aqui parou, doido. Pô, Thiago, se tu vê os homens emborcar na nossa frente lá. Quase deu ruim. Quase, hein? Assim, ó. É. Não, não, não. Mas nós é azarado ali, cara. Saímos já emborquemos. Sorte que eu, mesmo tu tinha descido, cara, quando eles apontaram. Mas já, eles já viram. Tinha visto. Cara, tinha visto. Viu, tinha visto porque eles ficaram parados com a viatura na frente da Kombi, sim. Ah, pararam? Pararam? Eles pararam na frente da viatura. Eles reconheceram, provavelmente. Puta merda. Sortar a bichaiada aqui agora. Meu Deus, sai a bichaiada. Sai, seus animalzinhos. Sai, tudo mordendo. Ui, só tem isso de água pesada. Já arranca as minimotos pra fora. O formigo, eu acho que não sei, cara. Esse braço dele tá todo. Tá sempre quebrado. Tá igual um cara que eu conheço. Tem um cara lá que quebrou a perna pro resto da vida. Sério? Nunca mais sarou. Quem? Ah, não sei o nome, tal de Elton. É. Sempre quebrado. Parece sempre quebrado lá. Vamos ali, galera, comprar uma carne, mano. Acabemos esquecendo o principal. Vamos ter que voltar agora, vou de minimoto, que é um pouquinho mais rápido. E marcha, comprar uma carninha. Hoje vamos conhecer Trilha da Santa. Acho que no final ali da trilha tem um rancho. Daí já fazer um churrascão lá, né? E marcha, galera, vem com nós aí. Agora vai se derder a coluna. Ah, Thiago, seu porra! Faz um tempão, galera, que eu tava pensando fazer esse rolê aí. Daí, pá, a gente. Cadê o Jack? Vamos, Bob, vamos, vamos! E marcha! Vem com nós aí. Só alegria. Temos que voltar a andar de trilha, né, mano? Andar de trilha. Andar de moto na trilha. Aqui é vocês, vão ter que pular mesmo. Já pergunto também, né? Ontem aceleramos as minimotos lá em Interpraias. Rolezão. Nossa senhora! Marcha, galera! Compramos uma carninha ali. Estrear a churrasqueira lá em cima. E marcha! Topzinha da hora, né, galera? Eu falei pra vocês, semana que vem eu vou lançar um sorteio. Vou lançar um sorteio aí, família. Eu vou comprar uma motinha dessa aqui, ó, 0 km pra sortear pra vocês. Uma Pop 100 dessa aqui do Thiago. Branquinha, bah, coisa mais linda do mundo. Sem placa. Olha, pensa na velocidade que vai, né, cara? E é 6 cilindrada, mas a roda é maior, né? Por isso que anda bastante. Você é louco, olha o vácuo que pegou, cara. Eu aqui é 125 e não anda bosta nenhuma. Nossa senhora. Vai pro outro lado, viado. Que moto de merda, começou a se falhar. Esse carburador vagabundo aqui, vou jogar fora. Essa porra tá falhando, mano. Vou colocar um carburador de bis. Vai, formiga, vai na frente. Sobe, sobe, sobe. Ah, animal, já foi errado. Eu vou embora! Mas é um animal.
Meu Deus do céu, cara. Deixa pra lá. Vambora. Vamos ver se o Thiago anda mesmo então, velho. Vou dar um pau nele com essa motinha aqui. Ele não vai ver nem minha cor. Se ela não falhar, né, mano? Chega, é o único que anda bem aqui, galera. Atenção era filmar o Mini andando. Nossa senhora. O Jack, mas vou ter que filmar o Thiago aí um pouquinho. Essa motinha do Thiago anda pra caralho, mano. Caralho, que da hora esse aqui, cara. Nossa senhora, que trilha da hora, mano. Tipo uma pista mesmo, mano. Nossa senhora. Porra, mas... Nossa, azedou. Devia ter colocado uma câmera nos moleques lá. Porque eles não vão ver nem a cor, nossa. Se não falhar, hoje vai dar boa. Ah, pega, moleque. Vizinha na mão, mano, não adianta. Não vou acompanhar mais aquela bisa ali, cara. Aquela popzinha anda demais. Não vi nem a cor da moto do Thiago, cara. Merda mesmo. Já tô acostumado com isso também, né? Tá falhando, cara. Vou botar a culpa na moto. No fim, andei sozinho no mal na trilha. E boas estradinhas, galera. Mas dá pra acelerar bem mesmo. Será que já não errei a trilha? Não vi nem a poeira do Thiago Lazarento. Pô, mas dá uma raiva, cara. Não, acho que até já errei. Achei que eu ia ganhar, cara, hoje. Achei que ia liderar a porra da trilha. Perdi o Thiago, viado. Ele passou? Não, não. Meu Deus, andei sozinho, viado. Ninguém consegue me acompanhar mais de vocês. Só o Thiago que vai. Meu, cara, subiram 12. O problema é que agora eu não vi se ele entrou. O que que... Quem? Não, o Thiago. Bah, que bosta. Ele subiu no 12, não consegui acompanhar. E aí, formiga? Eu tava com o Jack ali. Ah! Top, quem que vai acelerar comigo? Tem que vir atrás pra gravar na fazenda do turbão. Mas não tem como, vocês andam que nem Nutelinha? Ah, aquele trem aqui da outra rua lá. Ó, oh, tem uma bifurcação, não sei pra qual lado o Thiago foi. Ô, oh, mas gostei dessa. Boa, cara. Boa mesmo, né? Top. Tem as curvinhas. Ó o Bob aí, ó. Ô, oh, o Thiago não quis brincadeira. Bora, galera. O Thiago não quis nem brincadeira hoje, galera. O pneu furou, será? O pneu tá estranho.
Pô, não quis nem brincadeira, Thiago. Não quis nem brincadeira. Eu tava vindo, mas a moto começou a falhar. Tava vindo bem a moto, aí ela começa a falhar. Bom, vai, Jack, na frente, que eu quero passar você. E o inscrito foi mijar agora. A moto lazarenta, cara, começou a falhar ali. Na real não falhou, mano, eu que manetei. Mas é cheio de desafio por fora, assim, ó. Porra, vamos meter as motinhas. Hã? É? Agora tem que buscar, galera. Se a minha moto falhar, já era. Tentar buscar os manetas ali. Acho que furou o pneu da minha ainda pra ajudar. Certo. Furou o pneu. Que merda, cara. Ah, vai se fuder, cara. Ô, já fiquei, cara. Furou o pneu. Caralho mesmo. Merda mesmo, né? Acabou a trilha pra mim, família. Eu vi que a moto tava vindo meio estranha já. Forcei demais na subida ali e ela deve ter girado, ó. Ah, vai a merda, cara. Ui. Meu, não consegui nem sentar a trilha. As merdinhas dessas motos. Já era pra mim. Furou o pneu. Chegamos na borracharia aqui, galera. Estamos de Combosa. A pontinha tá ali. A porta vem abrindo, né, mano? Tem uma borracharia aqui do lado. Vamos ver se os caras arrumam pra gente ali. Pra gente voltar a acelerar. Merda, né, mano? Tô azarado, galera. Furar o pneu no começo. Mas eu esqueci de encher, né, mano? O pneu tava murcho. Não ia dar problema ainda, né? Vamos ali ver se eles têm câmera primeiro, né? Pode ser uma 14 mesmo, já era.